E aí, galera, estamos aí na casa do Max aí, bem no interior da França. Olha que top esse visual. Olha só que top. Vou dar uma circular aqui que eu vou ter que voltar com o drone que tá com vento bem forte. Massa lugar, hein? Pegar uma imagem de cima aí do lugar. Olha que visual, galera.